aí, aventureiro, tudo beleza? Tudo tranquilo? Graças a Deus. Aventamos nós aqui com as chuvas relativas ao período de 7 horas do dia 7 do 5 de 2021 às 7 horas do dia 8 do 5 de 2021. Vamos dar uma olhadinha no mapa aqui, aventureiro. Olha, um pouco fraca, né, aventureiro? Mas tem chuva acima de 50 milímetros por aqui, em Beberibe, né, nessa região aqui, ó, Icapuí, a região já perto da praia, divisa. Então, mas vamos aqui para nossas regiões. Região do Cariri, de 9 informado, 8 teve chuva. Jucas, Jucás, 25 milímetros. São Sebastião, Cariú, 7 milímetros. Lavras da Mangabeira, 4,5 milímetros. Vaze da Conceição, Cedro, 3 milímetros. Umari, 1,4 milímetros. Vaze Alegre, 1,2 milímetros. Vamos aqui para a região de Ibiapaba, de 26 informado, 21 teve chuva. Sítio Inhares, São Benedito, 26,5 milímetros. Ibiapina, 26,2 milímetros. Sítio Urubu, Coreaú, 26 milímetros. Rancho Água Fria, Ibiapina, 20 milímetros, entre outras. Região Jaguaribana, de 25 informado a 21 teve chuva. Icapuí, 110 milímetros. Aracati, 43 milímetros. Aeroporto de Aracati, 37,9 milímetros. Mata Fresca, Aracati, 30 milímetros. Aruaru, Morada Nova, 29 milímetros. Peixe Gordo, Icapuí, 15,4 milímetros. Barrinha, Icapuí, 15 milímetros, entre outras. Região Litoral de Fortaleza, de 18 informado, 17 teve chuva. Paripueira, Beberibe, 70,4 milímetros. Beberibe, 52 milímetros. Cascavel, 36 milímetros. Lagoa Funda, Beberibe, 30 milímetros. Potiretama, Pindoretama, 25 milímetros. Olho d'Água, Maranguape, 18,4 milímetros. Tanques, Maranguape, 16 milímetros, entre outras. Litoral do Pecém, de 10 informados, 6 teve chuvas. Jurema, Paramonte, 18 milímetros. Praia da Baleia, Itapipoca, 12,6 milímetros. Paramonte, 9,4 milímetros, entre outras. Litoral Norte, de 13 informado, 8 teve chuva. Assamento Sobral, 39 milímetros. Meruoca, 28 milímetros. Sinhaçaboia, Sobral, 25 milímetros. Nova Conquista, Amontada, 25 milímetros. Camilos, Meruoca, 17,4 milímetros, entre outras. Maciço do Baturité, de 12 informado, 12 teve chuvas. Aracoiaba, 17,4 milímetros. Itapiúna, 16,4 milímetros. Baturité, 16 milímetros. Fazenda Boa Vista, Itapiúna, 15,5 milímetros. Furo da Aracoiaba, 12 milímetros, entre outras. Sertão Central e Amuns, de 23 informados, 10 teve chuva. Iguatu, 33 milímetros. Baú, Iguatu, 20 milímetros. Barro Alto, Iguatu, 15 milímetros. Trápia, Santa Quitéria, 11,4 milímetros. Figueiredo, Catarina, 8 milímetros. Ibaretama, 5 milímetros. Estação Ecológica Aiuabá, 4,5 milímetros, entre outras. E é isso aí, vereador. Total de postos com chuva em todo o estado de 101, de 136 postos informados. Total de município com chuva em todo o estado de 64. Dados extraídos às 13 horas e 40 minutos. E aí, vereador, vamos aqui para as 10 maiores chuvas do posto do dia, né, de 101 postos informados, de 101 postos com chuva e 136 postos formados. Em primeiro ficou Icapuí, posto Icapuí, 110 milímetros. Beberibe, posto Paripueira, 70,4 milímetros. Beberibe, posto 52 milímetros. Aracati, 43 milímetros. Sobral, posto Orçamento Sobral, 39 milímetros. Em sexto, Aracati, posto Aeroporto de Aracati, 37,9 milímetros. Cascavel, 36 milímetros. Iguatu, posto Iguatu, 33 milímetros. Aracati, posto Mata Fresca, 30 milímetros. Beberibe, posto Lagoa Funda, 30 milímetros. Aqui agora, vamos dar uma olhada aqui nas comparações do mapa, né? Olha só, aventureiro. No dia 8 de maio de 2020, foi muito ruim de chuva, aventureiro, no nosso estado. Olha só, choveu quase em lugar nenhum. Chuvinha aqui só acima de 5 milímetros em poucos lugares. Já esse ano, olha aqui, 8 de 5 de 2021, foi maior, teve lugar acima de 100 milímetros. Né? É isso aí. Outro lugar aqui, a comparação do maio de 2020, choveu isso aqui, o acumulado, ó. Teve grande aqui, acima de 300 milímetros, esse pedacinho aqui, ó. Pedaço bom. Já esse ano, o acumulado de maio, nós estamos chegando próximo, entendeu? Olha só, isso aqui é só com 8 dias, né? Hoje é 8. Olha só, já tem lugar com verde aqui, né? Que verde é acima de 100 milímetros, o acumulado aqui, tem muitos lugares bons aqui, viu? No dia 7, estava na cota 117,35.
Estava com 42,47 hectares metros cúbicos. No dia 8 aumentou mais 2 centímetros. 117,37. Ele está faltando 17 metros e 13 centímetros para chegar nas compostas. O açude Banabuiú. Açude do Oroz, no dia 6, estava na conta 190,69. Dia 8, 190,97. Aumentou 28 centímetros nessas 2 horas, nas 48, últimas 48 horas. Dia 7, o site estava fora do ar, então não deu para mim. Quer dizer, não deu para pegar informações, por isso que não tem resultado do dia 7. Vamos aqui para o açude do Castanhão. O açude do Castanhão, no dia 6, estava na cota 81,37. No dia 8, estava na 81,45. 12%, está faltando 24 metros e 55 centímetros para sangrar o açude do Castanhão. E é isso aí, aventureiro. Show de bola, compartilhe com seus amigos. Não tinha colocado antes, ontem, né, das chuvas, por motivo. E hoje nós esperamos bastante para pegar os dados mais atualizados. Show de bola, compartilha. À noite tem mais aí, hein? De manhã saiu o resumo, boa noite saiu o completo. Show de bola, açude Banabuiú. Jasque Aventuras, família sobre rodas.